E aí, pessoal, tudo bem? Agora eu vou mostrar para vocês como faz para pegar o informe de rendimentos do sougov.br. Se você é funcionário público federal, essa é a maneira que você tem para pegar o seu comprovante de rendimentos e fazer sua declaração de imposto de renda. Então vamos lá, você entra no aplicativo aqui. Eu estou no iPhone, mas funciona também no Android e na versão web. Tem essa mensagem de boas-vindas. Você vai em autoatendimento e aqui nessa foto do leão, rendimentos IRPF. Já deu seu like aí, também se inscreva no nosso canal. Já vai vir o 2021 selecionado, que é o que a gente precisa nesse momento. Esse vídeo é do dia 23 de fevereiro de 2022 e vai vir aqui embaixar o seu informe. Tá aqui, pessoal, já abriu, tá funcionando e aí é só utilizar. Tem algumas pessoas que reclamam que não estão conseguindo fazer o login, daí tem que procurar o pessoal para ver na sua universidade, que é o meu caso, que eu sou professor, ou no seu órgão para ver se seus dados estão atualizados. E se ainda tiver problema, você tem que entrar em contato com o pessoal da TI do governo federal que faz o suporte desse aplicativo. Um abraço e até o próximo vídeo.